diabo na campanha e o anjo leva a vida a mim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me arrependo, dormindo pelo calcão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçados. Quando o bom é lavado, aquela chaleira já nunca para o dia. Meu pinto da peito é deixado de Maria. Quando passa na cura, vai cantando poeirada. Eu tô cobrindo o sono, pela luz quente, religião quando dormi. Na boca da noite, não aparece.